Comando de luz do Mestre Lanto. Em nome da amada e poderosa presença de Deus, eu sou o que eu sou, e do meu eu superior que habita em meu coração, eu invoco o amado Mestre Lanto e toda a hierarquia do raio dourado da iluminação, e peço por bom senso, compreensão, sabedoria, discernimento e humildade para mim e para todos os filhos da luz deste planeta. Eu invoco a chama amarela do segundo raio divino, com o poder do Mestre Lanto, Arcanjo Jofiel e Cristine. Mestre Lanto, amado Mestre, Senhor da sabedoria divina, discernimento, eu sou agora, a todos nós ilumina. Mestre Lanto, Mestre Lanto, Chohan de grande saber, purifique, intensifique, vinde, vinde esclarecer. Lanto, Lanto orienta, mostra a todos o caminho. Luz do alto, na coroa, flamejante a nortear. Eu sou a chama da iluminação, liberando conhecimento, eu sou de Deus, a manifestação da vitória neste dia. Que a poderosa presença eu sou em mim cele toda a energia agora magnetizada para que seja utilizada de acordo com a vontade de Deus e somente a vontade de Deus. Que assim seja. Está feito.